We're very lucky today to be here with a very well-known Portuguese architect, Vítor Vitorino. He is also the architect of Cristiano Ronaldo's house in Quinta da Marinha, Cascais. We're going to discover all about his projects and what he foresees on the real estate market here in Portugal. Sou o Vítor, sou do norte do país, sou de Vila do Conde e sou apaixonado pela arquitetura desde sempre, desde que nasci quase. Embarquei um bocadinho por Cascais, por esta zona, há 20 anos que vim para cá. Já fiz muito pelo norte, agora estou a fazer um bocadinho mais pelo centro. Pelo centro. Explica um bocadinho quais são as zonas neste momento onde tens projetos e quais são os projetos que tens. Tenho muitos projetos na Quinta da Marinha, essencialmente, neste momento, e inclusive era um deles a casa de Cristiano. Sim, que toda a gente conhece, a casa do Cristiano Ronaldo, numa zona central da Quinta da Marinha, uma zona muito prime também. Sim. Sim, e depois também é giro porque estou a fazer casas de diferentes pessoas, diferentes culturas, diferentes países, e isso é fantástico, e principalmente o mercado brasileiro, que veio ensinar a olharmos para a arquitetura de uma forma muito diferente, muito mais natural, usando materiais exclusivos, novas ideias, novas texturas. É interessante perceber um bocadinho qual é a arquitetura de moda neste momento, o arquiteto que tu gostas de usar. Eu gosto muito de usar materiais naturais e a partir daí trabalhar com eles e fazer a junção desses materiais e fazer experiências novas em relação à arquitetura moderna, mas também sou um fã da arquitetura tradicional. Sim. E transformar uma casa tradicional em moderna, ou então trabalhar uma quinta no Douro. Aquilo que eu mais gosto mesmo é que as pessoas, primeiro, interagem na obra, têm que interagir. Se não interagir, para mim não tem... Estou a fazer agora... São casas únicas, também. Sim, uma casa que pertence a uma pessoa, sim, que sente mesmo, sim, a alma da pessoa que está dentro. Sim. De... E é giro ouvir as peripécias de cada um. Temos esse exemplo, por exemplo, o escritório, o nosso escritório. Sim. Tu é que fizeste, sim, a arquitetura? Sim, lá está, foi um projeto. Uma renovação, exatamente. Uma renovação com uma ampliação muito gira, um ambiente fantástico e uma ideia super inovadora do que é estar hoje em dia na arquitetura e na promoção imobiliária, que é o caso. Sim. E agora, questão de demográfica, o que é que tu estás a ver em termos de pessoas a comprar? Uma das coisas que mais me surpreende é a idade. Gente jovem, pá, muito jovem, com uma capacidade económica fantástica, ainda bem, e que vem com um conceito de uma forma de trabalhar a arquitetura e fazer uma casa, que é escolhem o arquiteto apresenta a casa, o projeto, os materiais, e eles fazem e executam. Eu não trabalho assim. Eu não faço projetos de pormenor, não faço projetos de execução, eu desenho nas paredes e eu ponho as pessoas a tocar nas texturas, tocar nas pedras, a definir comigo os materiais. Eu, ao início parece que tudo é muito complicado, mas depois eu acho que as pessoas, quando o resultado final, acho que as pessoas dizem assim, não, a casa é a minha, sim, casa. É que está, casa única, a isso, casa de cada pessoa. Isso. Portanto, se for a casa do Ronaldo, a casa dele mesmo. É mesmo, está, dele, ninguém pode criticar. Exatamente, ninguém pode, e as outras pessoas iguais. Acaba por ser uma relação mesmo com, exatamente. Estás um bocadinho de parte do nosso conceito de trabalho, que é trabalhar com cada pessoa, cada cliente, é uma relação. Não, sim, é só vender uma casa, é o conceito, é tudo. E agora, em termos de boom imobiliário, qual é a tua opinião sobre o mercado neste momento, a vir. Sim, eu acho que o Portugal continua na moda, Portugal está cada vez a fazer-se coisas mais bonitas, mais cuidadas. Aqui na zona de Cascais e na zona de Lisboa, cada vez se vê um cuidado, pá, enorme em termos dos revestimentos, das fachadas. E achas que isso ainda vai crescer? Não, muito. Ainda tem muito para crescer mesmo. Ainda estamos no início. Vamos ver muito mais projetos teus. Sim, isso vamos. Com certeza. E eu agora estou virado também um bocadinho para o Funchal. Ok. E porque alinhei num desafio enorme, que é desenvolver o Dubai Funchal. Uau. Que é um empreendimento, talvez um dos maiores empreendimentos do país. E que também por causa do visto gold, não é, claro, que lá se mantém, claro,
pode ser uma oportunidade muito grande de investimentos. Todas as suas casas estão mais viradas contemporâneas com, claro, renovação da antiga, do clássico, sim, mas com este toque mais contemporâneo. Sim, eu não sou high-tech, okay, nem quero ser high-tech, porque eu acho que o high-tech não dá, não, acho que passa. Okay. Passa muito rápido, cansa muito rápido e eu gosto de manter a minha, sim, linha, adaptar-me, assim, trabalhar com os materiais super naturais, nada de plásticos, nada de isso, que é para a arquitetura perdurar no tempo. Acho que é giro, passar 20 anos, as casas parece que são... Sustainable development, exatamente isto que estamos a falar. Sim. Qual seria o teu projeto preferido que fizeste, onde tens mais orgulho? A minha primeira casa. Casa própria mesmo, em Vila do Conde, numa aldeia, no meio de uma aldeia. Se eu estou aqui sentado neste sofá hoje, foi graças a essa casa, porque foi lá que eu levei o João Paulo, e foi lá que ele acreditou em mim. Toda a gente me chamou de maluco, é um volume estranho, no meio da natureza. Eu por acaso fiquei apaixonada, sim, desde o início, quando vi os, sim, projetos, pensei, isso não existe. Não, é quase muito americano, mas é que não existe aqui, não existe ainda. E foi um desafio, porque na altura eu não tinha dinheiro para construir, e não sei onde é que eu fui arranjar o dinheiro, mas eu construí, e passado 6 meses vendia, porque uns clientes que chegaram, já vinham com outra cultura, eram espanhóis, pertenciam ao grupo Inditex, e então olharam para a casa como uma escultura e disseram, esta casa vai ser nossa. Vai ser. E pagaram para isso, e foi irrecusável, e eu ia lá todos os dias ver a casa na mesma, e este fim de semana estive ao lado do terreno e apetecia-me saltar para dentro do espaço para ter a casa. Gostava de ir a comprar outra vez um dia. Foi o princípio de tudo. Claro. Ainda parabéns por isto. Obrigado. Então, relativamente aos subidos dos preços dos materiais, qual é a tua opinião neste momento? Eu acho que os preços vão estabilizar. Eu acho que os preços vão acalmar. Primeiro porque as economias estão-se a ajustar em termos de principalmente do minério do ferro, que é o que condiciona mais na construção, sim, e também o gás natural, pronto, isso neste momento é o que está a fazer parar a indústria da cerâmica e algumas indústrias ligadas à construção também, mas com agora o retomar, acho eu, da vida na Ucrânia, acho que vai ajudar, sim. E agora, relativamente um bocadinho às licenças, sabemos que demora um bocadinho receber uma licença, sobretudo em Lisboa ou em Cascais, comporta também a mesma coisa. Achas que isso vai ser problemático no futuro ou vamos conseguir? Eu acho que isto, sinceramente, eu acho que isto é um problema a nível nacional e temos que viver com isto. Para mim, no meio que com uma Câmara de Cascais, a melhor Câmara para trabalhar a nível de projetos. E trabalho com muitas câmaras a nível nacional, como sabes, e para mim Cascais tem-se portado e comportado. É o único sítio onde eu vejo uma preocupação enorme da parte política em receber bem, em saber quem vem viver para Cascais, em agilizar tudo o que é preciso para facilitar. Alguns conselhos para alguém que quer comprar o seu terreno e fazer a sua casa? Como investimento... Sabemos que Quinta Marinha é o prime. Não, eu costumo dizer que é assim, tudo que tenha água é um bom investimento. Claro. Seja numa albufeira, num rio, no Douro, seja qual for, de Jerez, Cascais, tudo que tenha água é um excelente investimento. Nós, em Portugal, temos 500 km de costa, podem comprar onde quiser. Tu terias tempo para trabalhar com outras pessoas? Tens disponibilidade, que sabemos que há muitos clientes que querem trabalhar contigo. É sim, eu tenho tempo e tenho vontade. Tenho é que ter algum cuidado, claro, porque para não me perder, pela minha forma de trabalhar, porque no dia em que eu mudar o meu conceito, eu vou desistir e vou apanhar sol e vou para a praia. Isso, com certeza. Sabemos que trabalhar com este arquiteto é uma sorte. A ideia é manter. É não entrar no boom imobiliário, não entrar na loucura de querer fazer projetos em massa. Não, eu é que faço os meus projetos, eu é que crio os meus projetos, eu bons é que transformo, projetos, eu é que trabalho os meus 3Ds, por isso no dia que isso mudar, sim, acabou. Perfeito. Obrigada, Vitor. Obrigado. Acho que está tudo respondido, obrigada por esta. Não,